Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos mais uma vez ao canal do Ateliê Fios e Pets, o seu canal de costura criativa e patchwork. E hoje, olha, trazendo para vocês esse bolsão aqui, ó, bem grande, que é para professor. A gente está na época de não somente vender mochila, estojo, mas também vamos pensar nos professores, né? Que eles querem renovar também as bolsas, as sacolas, né? Sabe como é que é professor, né? Carrega um monte de tarefa, de papel, de notebook, enfim, então tem que ser uma bolsa grande e reforçada. E eu trouxe essa bolsa para vocês hoje, tá? Eu vou explicar para vocês tudo bonitinho, olha. Como fazer essa emenda aqui perfeitinha, reforçada as alças. Por dentro, olha, ela também tá toda forradinha. Tem bolso, olha, como eu mostrei para vocês na introdução. Super fácil de fazer, bem tranquilinho, ó, as iniciantes vão tirar de letra, tá bem? Não adianta o vídeo que é para você não perder as dicas, tá bom, pessoal? Então, vambora pro começar a passar para vocês explicando, olha como é que eu fiz essa frente aqui e a parte de trás nós vamos fazer juntos, tá? A colocação da alça. Mas essa parte aqui da manta foi o seguinte, olha, eu tinha um pedaço desse tecido aqui ainda e queria aproveitar ele para fazer uma bolsa grande, né? Porque bolsa de professora tem que carregar muita coisa. Então, olha, ele tá aqui com 47 centímetros de largura e esse estampado 20, 28, tá? 47 por 28, duas vezes, dá tá? Para frente e para parte de trás. E esse azul aqui também tá com 47. Por 23, também duas vezes, tá? Para parte da frente e para parte de trás. Uni os dois, coloquei frente com frente, uni os dois, coloquei sobre uma manta R1 e fiz esse quilting aqui, tá vendo? Esse eu fiz de 3 em 3 centímetros, para ficar assim, bem pequenininho, né? O quadradinho. É como tá essa parte aqui de trás, tá? Essa parte da alça a gente vai fazer junto. Só explicando aqui a etiqueta, olha. Eu dei uma distância de 5 centímetros e meio para colocar ela aqui, tá? Achei o centro da bolsa e desci 5 centímetros e meio. Coloquei aqui um pedacinho que sobrou da alça chique e prendi a minha etiqueta com os rebites no balancinho, tá? Lembrando, pessoal, que esses tecidos maravilhosos são da nossa parceira aqui do canal, a Patchwork Curitiba, tá? Esse tecido aqui é um sucesso, pelo que eu ainda vi por esses dias, ainda tem no site, então corre lá para aproveitar. E você comprando acima de R$ 100, você tem 5% de desconto com o nosso cupom, que é PETCRIS, tudo junto, tudo maiúsculo, tá bem? Vai estar passando na tela e na descrição do vídeo também. Eu vou deixar lá todos os dados da Patchwork Curitiba. E a etiqueta, que também é da nossa parceiríssima aqui do canal, etiquetas Kikabude. Ela que faz todas as minhas etiquetas de couro sintético, de MDF, aquela plaquinha de acrílico que é uma graça também. As de cetim, de bandeirinha, né? De termocolante. Ela tem vários modelos. E para você que é minha inscrita aqui do canal, também tem 5% de desconto, tá? Entre em contato com ela, faz o orçamento e menciona que é minha indicação que você ganha 5% de desconto. Bom, pessoal, então, passado já essas medidas para vocês, eu vou falar o tamanho total que ficou, porque é o que vai resultar o tamanho dos nossos forros. Então ficou, olha, 47 por 49, tá?
Então eu cortei, olha, um tecido mais clarinho, que é para facilitar ver as coisas, olha, duas vezes nessa medida, tá? 47 por 49. Vamos deixar ele aqui do lado um pouquinho. Nós vamos colocar também um bolso, já que é uma bolsa muito grande, né? Então tem que ter um bolso para colocar coisas miúdas, como celular, chave. E aí eu cortei, olha, do mesmo tecido do forro, eu cortei 41,5 por 27,5, tá? Na realidade é um retalho que aí eu vou aproveitar para poder fazer o forrinho, o bolsinho de dentro, tá? Eu vou dividir ele em dois para não ficar muito grande. Nós também vamos precisar, olha, que eu tô usando a alça chique, mas vocês podem usar couro montana, pode fazer do próprio tecido a alça, pode ser aquela alça de algodão encapada, pode até ser só a alça de algodão sem encapar, também fica muito bem. Aqui, olha, 90. Deixa eu ter certeza aqui do tamanho. É 1,57 m, tá? Por quê? Porque eu quero fazer essa alça bem reforçada, tá? Eu quero pegá-la aqui de baixo, ó. Vou passar na extensão dela todinha e mais o espaço para carregá-la no ombro. Quando a gente faz uma bolsa assim, com esse tipo de alça, você deixa ela mais resistente para peso do que você colocar só aqui em cima, tá? Quando você coloca desde aqui de baixo, então ela vai estar pegando o peso todo desde aqui de baixo, vai segurar a alça, tá? Então, eu vou fazer assim, já que é bolsa de professora, né? Carrega muita coisa. Por isso, esse tamanho de alça, tá? Então, são duas vezes 1,57 m de alça para esse tamanho aqui de bolsa, tá? Nós vamos precisar do zíper também, olha. Aqui eu cortei um zíper 41 centímetros, que a gente vai colocar aqueles acabamentos aqui, ó, para ficar bem charmosinho. E um cursor. Para fazer os acabamentos, eu cortei, olha, dois pedacinhos de 4 por 5, tá? Pra gente fazer aquele acabamento bonitinho do terminal aqui do zíper, tá bem? Bom, vamos começar com algumas marcações aqui para a gente poder colocar a nossa alça. Primeira coisa é achar o meio, tá? Eu dobrei aqui, olha. Igualei aqui essa junção aqui também. E marquei o meio, fiz um pique, tá? Tanto embaixo quanto em cima. E aí, eu dei uma distância de 15 centímetros, vou até conferir. Isso. Eu dei uma distância de 15 centímetros, ou seja, do meu pique para lá, 7,5. Do meu pique para cá, 7,5 também. Tá? Vou marcar também aqui embaixo e vou traçar um risco com esse giz aqui que apaga com o calor do ferro. Vou posicionar bem aqui no meio. Marco aqui no zero, ó. Depois é só passar o ferro que esse giz sai. 7,5. Então tem um espaço aqui de 15 centímetros. Vou pegar minha régua de patchwork. Pronto, eu peguei minha régua de patchwork, olha, eu vou unir aqui, ó, e vou traçar essa reta aqui e aqui também, de baixo até em cima, bem certinho, tá? Deixa assim. E nós vamos descer, eu quero que essa estampa aqui seja a parte de cima da minha bolsa. Então, nós vamos descer 4 centímetros. Vou fazer aqui um traço, olha. 4 centímetros aqui nos dois, tá? Por quê?
Porque eu só vou costurar essa alça até esses 4 centímetros. Porque aqui eu preciso de espaço ainda para poder costurar o zíper. Então, não posso costurar ela até aqui o final, tá? Tem que deixar um espaço. E aí, olha, nós vamos posicionar da seguinte forma. Ah, primeiro eu vou selar a minha alça, ó, vou queimar aqui a beiradinha para poder selar e ela não correr o risco de desfiar depois, olha. Essa alça que eu tô usando é a de 2 centímetros, tá? Eu acho que fica mais delicada. Mas quem quiser pode usar de 3, de 4 centímetros. Nós vamos, olha, posicionar a alça bem em cima, essa beirada aqui, ó. Bem em cima do risco que a gente fez pra fora, tá? Não é no meio, não. Posiciona assim, ó. O risco tá aqui, eu vou posicionar essa borda aqui. Vou alfinetando pra ninguém sair do lugar, ó. Também pra depois essa alça bater com a outra. Que foi assim que eu fiz aquela lá, tá? Ó. E vou costurar até aqui, até onde eu marquei esses 4 centímetros, tá? Vou dar a volta aqui, ó. Cuidado para não deixar torto. Aí, ó, vou posicionar do risco para cá. Sim. Vou também botar os alfinetes para nada sair do lugar. Eu vou mostrar a vocês como é que a gente faz umas costuras aqui reforçadas. Aqui também, ó. Então, pessoal, é o seguinte, ó. Deixa eu ver se tá certinho aqui. Só a gente desvirar, ó. Ver se tá tudo certo. Pra não ficar nada torto, né? A gente vai fazer uma costura desde aqui de baixo, olha, com retrocesso. Vem. Quando chegar aqui nessa altura aqui que a gente traçou os 4 centímetros de cima para baixo, a gente vai fazer vários retrocessos aqui. Depois desce a costura e vem até aqui o final. Eu vou fazer essa primeira aqui com vocês, ó. Então, pessoal, vamos começar aqui embaixo, ó, dar um retrocesso e vem, ó, na beirada. Vem. Quando chegar aqui, ó, minha marcação tá aqui do giz. Vou deixar a agulha abaixada, faço aqui essa costura, ó, e volto. Vem e vai, ó. Eu dou aqui uns 3 ou 4 retrocessos, que é pra garantir mais ainda o peso, tá? E aí, desço, olha, costurando até lá o final. Esse tipo de costura é ótimo para bolsa assim pesada, para mala maternidade, também que as mamães carregam muita coisa. Venho até aqui o final. Quando chegar aqui no final, eu vou fazer a mesma coisa, embora. Eu ainda vou passar mais costuras aqui, né? Não, essa não é a costura definitiva, ó. Mas vamos garantir, né? E aí tem bastante retrocesso aqui para poder prender. Eu vou fazer o mesmo desse outro lado aqui. Prontinho, pessoal. Costurei os dois lados. Aí já tá na mesma etapa que tá aqui a parte da frente da nossa bolsa de professora, tá? Não se preocupa com essa marca aqui, não. E quando eu passar, vai sair toda essa marca de giz. Agora vamos pegar no zíper. Vamos fazer primeiro o acabamento das pontas para depois a gente colocar ele na bolsa. Olha, eu vou pegar aqui, ó, a frente do meu tecido com a frente do zíper, tá? Vou passar uma costurinha aqui. Aqui eu tô com um pezinho já de zíper, calcador de zíper, mas não tem problema. Vou fazer um pouquinho maior. Você pode fazer aí com o seu pezinho de máquina normal. Esse aqui é menor ainda que o pé da máquina industrial, né? Esse aqui deve ser 0,25.
O pé da máquina industrial é 0,5. Ó, um espacinho como se fosse o pé normal. Retrocesso no começo e no final, tá? Aí, ó, eu vou dobrar pra cá. Tá assim agora do lado avesso, ó. Dobro aqui. E dobro aqui pra poder cobrir essa costurinha que a gente acabou de fazer, tá? Não se preocupa com essa parte aqui de cima e de baixo, que a própria costura depois vai cobrir, tá? Você pode até cortar se já quiser, ou deixar da largura do zíper, tá? Vou fazer o mesmo aqui desse outro lado e volto. Lembrando que já tem que estar com o cursor, tá, gente? Pronto, pessoal, já fiz o terminal nos dois lados. Vou só prender aqui essa alça para ela não me atrapalhar. E deixa eu explicar como é que eu faço mais ou menos esse cálculo aqui, tá? Para poder ficar aquela distância boa e aquele buraquinho que acaba ficando aqui, aquele charminho. Eu tiro mais ou menos 1,5 m, 2 cm, 1,5 m aí. 1,5 cm, 2 cm de cada lado, tá? Para poder ficar com aquele acabamento. Porque aí depois vai vir a costura aqui, né? Se for em máquina doméstica, 0,75. Então, ainda tem que ficar um espacinho para poder aparecer o terminalzinho aqui do zíper, tá? Então, é mais ou menos os 2 cm que eu tiro. Aí, olha, agora eu vou achar o meio. Eu junto aqui costurinha com costurinha. Vou marcar aqui, ó. Pode ser com um lápis, um giz. Mas não dá pique, não, tá? Porque depois desfia. Aí já viu, né? Pronto. Assim não vai aparecer. E aí, olha, eu vou colocar marquinha com o pique, tá? Como essa aqui é a minha frente, então eu tenho que lembrar de colocar essa parte do cursor, ó, apontando pro meu lado esquerdo. Porque a gente, o tradicional é você abrir da esquerda para a direita, tá? Então sempre lembra disso. Ó. Clipar tudo aqui, bem bonitinho. É uma bolsa simples, pessoal, mas que vende muito nessa época de volta às aulas, tá? A gente fica pensando só nas mochilas, nos estojos, esquece dos professores. Que eles também querem as coisas novas, né? Vamos colocar aqui, ó. Dá um retrocessozinho no começo. O mais pertinho que você puder dos dentinhos do zíper, tá? Eu tô fazendo com o pé calcador de zíper, então ele já fica bem próximo. Chegou aqui perto do cursor, ó, levanta o seu pezinho. Não precisa tirar da máquina. Só passa o cursor pra lá e continua a costurar. Depois que você usa o pezinho de zíper, ou aquelas máquinas domésticas que tem posicionamento da agulha, né, que você bota para a esquerda, você vê que o acabamento fica melhor, você não quer mais outra vida. Agora, olha, vamos pegar um dos forrinhos. Normalmente, esse forro aqui que vai ficar aqui atrás da parte da frente, eu não coloco o bolso, eu coloco o bolso no outro forro, que é para quando você abrir, você vê o bolso na parte de trás da bolsa, tá? Então, a gente vai colocar o forrinho no outro bolso, e não, no, o bolso no outro forrinho e não nesse aqui. Deixa eu ver se a medida tá certa, tá certa. E aí, ó, a gente vai igualar aqui. Se tiver sobrando, não tem problema, depois a gente refila. E aí, a gente vai costurar ele todo, tá? Desde aqui do começo, ó, e vem costurando bem em cima da costurinha que a gente fez anteriormente, tá? Já cheguei aqui no meu cursor, ó. Levantei o meu pezinho, passei para lá o meu cursor para não me atrapalhar, não deixar minha costura torta. Ó. E aqui eu venho até aqui o final, tá? Aí, ó. A gente vai passar
o forrinho para trás. Olha como é que fica bonitinha essa costura. Bem pertinho aqui, tá vendo? Do tecido. Depois que a gente acostuma, eu pelo menos aconteceu isso comigo. Depois que eu me acostumei com o pezinho de zíper, eu não consigo mais fazer sem ele. Porque não fica tão pertinho assim essa costura, tá? Então, ó, eu venho desde aqui de baixo, ó, rebatendo, tá? Bem na beiradinha. Tá vendo por que que a gente não pode costurar a alça até aqui o final? Tem que ter esse espaço aqui. Chega pra lá o cursor. E rebater é importante, gente, pra não ficar levantando o forro, tá? Olha, eu vou fazer exatamente a mesma coisa aqui do outro lado. Eu vou pegar a parte. Ah, não, mas antes eu vou colocar o bolsinho aqui com vocês. Ó, vamos pegar aqui o nosso forro. Tá do avesso, não. Do lado do comprimento, ó, tem que ver aqui porque a medida é quase que a mesma. Chega a ser quase um quadrado, mas não é. Que ele tá com 50, deve ser esse a altura. É, a altura tá aqui. Então, olha, eu vou achar aqui o meu meio. Um bolsinho simples, tá, gente? Mas é bom a gente sempre fazer, porque faz muita falta, ainda mais uma bolsa grande assim, quando não tem bolso, fica tudo jogado dentro da bolsa, não é legal. Achei o meu meio. Vou pegar aquele pedacinho, olha, de bolso. Eu vou botar ele frente com frente. E vou fazer uma costura, ó. Vou deixar esse espaço para desvirar e vou costurar aqui. Já desvirei, pessoal, ó. Aqui tá o espaço por onde eu desvirei. Já dobrei aqui bonitinho. Não vou fechar ele agora, que eu vou fechar quando eu for colocar o bolso. Já ali no forro, ó. Eu vou achar aqui também o meio. Vou dobrar aqui, ó. Vou vincar bem. Que é pro bolso ficar bem centralizado. Ó, tá bem vincado. Nessa outra parte aqui, que é a parte que não tá o buraquinho, que vai ficar aberta, vou passar uma costurinha aqui em cima, ó, do lado que não tá aberto, só pra fazer um acabamento aqui, deixar um pês-ponto aqui bonitinho. Tá? Pronto. E aí, nós vamos posicionar ele aqui, ó. Bem no meio. Não precisa ser muito lá para baixo, porque como é uma bolsa muito grande, né? Acaba que não vai ter um acesso muito fácil. Então, deixa lá mais para cima. Vou dizer para vocês aqui a medida que eu deixei. Oito centímetros, tá? Daqui de cima pra cá. Aí a gente olha, vê se tá bem certinho, ó. Tá bem retinho, tudo bonitinho. Aí agora a gente começa aqui, ó. Faz um retrocesso caprichado nas pontas, porque como vai mexer, né? Então pode abrir essa costura, não é o que a gente quer. Chega aqui no final, ó. Vem bem na beiradinha, tá? Que é pra poder pegar. Fechando esse espaço aqui que ficou, ó, por onde a gente desvirou. Acabou que arrematou. A máquina é tão sensível, qualquer coisinha ela arremata. Ó. Pronto. E aí eu vou aproveitar, já que já tá esse vinco aqui, eu acho um bolso assim, é preferível dividir ele no meio, que eu acho que tem como aproveitar mais, organizar melhor as coisas aqui dentro do bolso, tá? Então eu venho em cima do vinco, ó, eu sei que é o meio dele, e divido o bolso. Tá vendo? Ela pode botar um celular aqui, pode botar a chave. Tá? Então esse nosso forrinho aqui já tá pronto. Aí agora, como eu falei com vocês, ó, a gente vai pegar o outro lado
né? Que é aqui a parte das costas. Vou prender também aqui para não me atrapalhar enquanto eu costuro o zíper. Depois eu tiro. E aí a gente vai trazer, olha, a parte que já tá com o zíper, frente com frente, tá? Procura posicionar bem certinho, ó. Lembra que a gente achou o meio e já tinha feito aquele tracinho do zíper? Então, bem certinho, que é pra depois casar também as alças, tá? Tudo tem que casar bem certinho. Por isso que tem que achar o meio e respeitar a margem de costura, tá? Ó, vou fazer a mesma coisa. Vou fazer essa costura aqui com um pezinho de zíper. Depois eu venho, olha, com o nosso forrinho, frente dele com a frente desse aqui. Costuro em cima da costura anterior, desviro e rebato. Prontinho, pessoal, ó, vai ficar assim, tá? Eu já vi que tá na mesma direção as alças. Já rebati aqui, ó, como fica bem fininho o zíper, ó. Fica parecendo basicamente só o dentinho. Um acabamento muito bonito que fica com o pé calcador de zíper. Agora, olha, nós vamos fechar como se fosse uma necessaire, tá? Ó, vamos passar a parte da manta para um lado e a parte do forro de outra. Mas tem uns macetinhos aqui que a gente não pode deixar de mencionar, tá? Deixar a alça lá para dentro, que é para não costurar ela. Primeira coisa, nós vamos casar essa costura aqui, ó, tá? Vai botar esse risquinho aqui da costura bem juntinho, ó, com a outra costura. Isso aqui é a primeira coisa que a gente bate o olho. Se sobrar ou faltar embaixo do lado, não tem problema. A gente vai acertar na costura, tá? Então, ó, vamos casar aqui embaixo também. Aqui assim. Sempre que você for fazer bolsa, que seja assim, dividido, né? Que às vezes a gente não tem o tecido inteiro, mas a gente pode combinar com uma outra cor, como fiz essa bolsa aqui, que ficou bem bacana. Mas a gente tem que prestar atenção nesse detalhe, tá? E aí depois é acertar aqui em cima. Mesma coisa, tá? Esse finalzinho aqui, ó, essa beiradinha aqui, tem que estar na mesma direção dessa beiradinha aqui, ó. Assim. Puxa o forro para trás e deixa aqui casadinho. Como é uma peça grande, para você não se embolar, o que que a gente vai fazer? Nós vamos primeiro costurar a parte da manta. E aí depois a gente costura o forro, tá? Deixa eu casar aqui também, ó. Que isso aqui é uma coisa que olhou, pelo menos em mim, já incomoda se estiver errado. Então, já vi que tem uma diferençazinha aqui, tá vendo? Ó, mas isso aqui não tem problema, a gente refila sem problema nenhum. O que é que eu vou fazer agora? Vou botar minha alça bem pra cá pra não costurar ela. Vou começar daqui, ó, vou dar bastante retrocesso aqui, venho até aqui. Embaixo, subo e dou um retrocesso aqui, tá? Eu esqueci de falar para vocês, olha, do encaixe das alças aqui embaixo também, tá? Importantíssimo. Como tá tudo bem certinho, ó, ela vai encaixar perfeitamente. Mas bota aqui uma presilha, um alfinetinho, ó, que isso aqui também é muito importante. E quando passar aqui em cima com a costura, dá uns 3, 4 retrocessos aqui, ó. Que é pra reforçar mais ainda ela, tá bem? Já costurei ali o lado da manta, pessoal. Aí agora, olha, a gente vai costurar a parte do forro, tá? É uma estratégia para essas peças assim muito grande não ficar muito torto, tá? Também para quem tá no começo, significa que tem sempre que costurar tudo ao mesmo tempo. Eu acho que assim fica mais fácil. Quando é peça muito grande, eu faço assim, mesmo tendo experiência, ó. Tá vendo como esse lado aqui tá um pouquinho maior? Depois a gente refila. No problem.
importante é ficar tudo bonitinho, certinho, né? E aí, nós vamos deixar um espaço generoso aqui, ó, de uns 15 centímetros, pra gente poder desvirar esse bolsão, tá? E a mesma coisa, ó, dei retrocesso aqui e aqui, mas eu vou continuar aqui com retrocesso. Venho, pezinho de máquina, chegou aqui, costura até aqui, paro, pulo, retrocesso, venho até aqui. Fiz a costura no forro também, deixei o espaço para desvirar. Mas eu vou dar uma arredondadinha nesses cantos, que eu acho que vai ficar mais charmoso, gente, ó. Eu guardo esse, né, esse conezinho aqui de linha de bordado, que ele é mais larguinho. Então eu vou, ó, só nos cantinhos, tanto do forro quanto da manta, ó. Eu vou passar aqui e vou passar a costura em cima desse meu risquinho, que eu acho que fica mais gracioso, eu acho. E aí eu vou só passar a costurinha aqui em cima, ó, nos quatro cantos, e vou refilar isso que sobrou. Aí eu volto pra gente desvirar junto, tá? Cortei, olha, os cantinhos, agora vão ficar arredondados do forro também. E aí, ó, só abrir aqui o zíper. Ficou com uma abertura bem bacana. E aí a gente desvira, tá? Ficou um baita bolsão, ó. Cabe um laptop aqui tranquilamente, tá? Se a pessoa quiser levar um laptop e aquelas folhas, né, aqui de prova, de livro que o professor carrega, aqueles um monte de caneta, de lápis. Cabe muita coisa aqui, tá, gente? Não necessariamente precisa ser uma bolsa para professor, tá? Que devido à época, né, sempre tem esse tipo de pedido, de encomenda. Olha aqui como é que ficou certinha a junção, olha. Nome disso aqui? Capricho. Isso faz muita diferença no seu trabalho, tá, gente? Capricho nunca é demais. E fica aquela coisa harmônica, bonita, ó. Aqui também, ó. Tá vendo? Certinho. Capricho. Isso aqui agrega valor ao seu produto. O cliente percebe isso quando tá bem feito e quando não tá bem feito. Aí agora, olha, eu vou dar aquela passada, ó, o outro cantinho também aqui, ó. Exatamente, ó. Bem alinhado, tá vendo? E aqui o cantinho aqui do zíper, olha, fica com aquele acabamento que a gente também ama de paixão. Deixa eu botar aqui o forro pra dentro pra mostrar o acabamento aqui do zíper. Agora eu vou passar, ó, pra ele ficar assim. Eu acho esse acabamento lindíssimo, ó. Tá vendo? Fica um dedinho aqui só de abertura, olha. Mas para costurar, principalmente máquina doméstica, esse acabamento é sensacional. E ele interfere muito pouco, olha, na abertura da bolsa. Muito pouco. Então, pessoal, eu vou passar, vou fechar aquele buraco ali do forro. Aqui o bolsinho, ó. Como eu falei, essa é a frente. Quando você abre, ó, você já vê o bolso aqui, tá vendo? Vou passar, vou fechar o fundo do bolsinho e já volto com ela prontinha para mostrar para vocês. Prontíssima, pessoal. Olha que coisa maravilhosa que ficou essa bolsa, gente. Olha isso, que perfeição maravilhosa. Olha, dá para carregar bastante coisa aqui dentro. O peso vai, a alça aguenta esse peso todo. Olha por dentro, que capricho de forro. Um bolsinho, olha. Um amor, gente. Maravilhosa, maravilhosa essa bolsa. Muito linda mesmo, pessoal. Eu espero muito que vocês tenham gostado de todas essas dicas que eu passei para vocês. Essa época também é uma época da gente lembrar dos professores, tá? Essa daqui, pessoal, eu não vou colocar no site porque essa aqui já tem dona, tá? Mas
dá uma passadinha lá no nosso site, tem muita coisa bacana lá também, tá? O endereço é www.ateliefiozepetbycris.com.br. Conto com essa tua visitinha por lá, tá bom? Um beijo enorme no coração de cada um de vocês. Fiquem com Deus e até a próxima.